Para você que acompanha o Rápido no Ar, nós estamos no Cotinho, Colégio Técnico da cidade de Limeira, onde os alunos estão nesse momento realizando um protesto devido a uma atitude de um dos professores de racismo contra os alunos. E um dos alunos é a Kathleen, de 18 anos, que vai falar com a nossa equipe. Kathleen, boa noite. Qual foi a atitude da professora? O que ela falou para você? Boa noite. Então, ontem eu ia ali fazer uma prova avaliativa, a primeira prova do ano. E como essa prova a gente não poderia consultar no caderno, a gente fez um resumo. Nesse resumo, eu fiz o meu resumo e, como forma de protesto, por conta de 3 semanas ainda está eles analisando esse processo de racismo ou não, da fala da professora, eu escrevi preto não é azul, que foi a fala dela. E o que aconteceu? Ela me chamou na frente de todo mundo na sala, estava chamando o pessoal para pegar o resumo, me chamou na frente de todo mundo e simplesmente falou: eu não vou te entregar o resumo, se você quiser você faça a prova sem o resumo, porque eu não vou te dar. Eu questionei, perguntei o porquê, e ela simplesmente falou que não ia dar. Procurei o sócio pedagógico, fiz para ela não gerar conflito, não falar que eu comecei alguma coisa, e mesmo com a sócio pedagoga do lado, a Carol, que é aqui do Cotil, ela não deixou entrar e fazer a prova. Agora eu tô sem nota, porque ela usou como autoridade dela, a profissão dela, para me censurar, porque o meu protesto é uma forma de indignação, porque a escola não fez nada ainda. Então eu simplesmente protestei com uma forma de direito meu, e ela falou que se sentiu ofendida. Eu simplesmente escrevi a fala dela, então ela se sentiu ofendida com ela mesma. Então foi isso, eu fiz um ato de protesto no meu resumo, ela leu, ficou indignada com esse ato de protesto, que foi uma fala dela, e ela usou da profissão dela para poder tirar a minha prova, e eu tô sem nota até agora. E para mim poder fazer essa prova, eu tenho que agora ter uma autorização para fazer essa prova, sendo que é um direito meu de aluno. Obrigada.